Soldado inimigo chegando. Tá com fumaça, Rob, aqui, tá com fumaça. Tá no top 5. Deita, se de vista. Bom trabalho. O gás tá por perto. Realocando a zona segura. Jogamos fino, hein? Jogamos fino. Vixe, Maria, tá de kill. Nem ria, mano. É agora. Quanto? 11.008. O resto? Tô dizendo.